E aí, pessoal do canal Agrofloresta do Sertão, a gente está aqui colhendo algumas acerolas na Agrofloresta Cariri. A gente já colheu bastante, a gente tem um pouco aqui, a gente tem essa bolsa, bastante acerola. Agora as outras que os amigos estão aqui também, a gente está colhendo nesse outro pé aqui agora. E olha só, é muita, muita acerola mesmo. Muita, bastante acerola. Bem docinha, né? Muito doce é acerola desse pé, principalmente. E a produção aqui está enorme. Não dá, não, a gente não dá de conta da produção. Já colhemos bastante pés aqui. Aí onde você vai, você olha, são os pontos vermelhos. Fora que quando você vai filmar por baixo também, ó, tem bastante ponto vermelho, muita acerola mesmo. E